olha a bola rolada, cabe o tiro, Hernanes, pé direito, a batida! Tirar a visão do goleiro, lá vem o Rogério por cobertura na trave! E tome bola na área, subiu a Roberto! O Lorival vai pedir a bola. O Lorival vai encerrar o jogo. Fim de jogo no Morumbi. O São Paulo é campeão brasileiro de 2007.